Olá a todos meus amigos aí do outro lado, eu estou aqui para fazer mais um vídeo para vocês e hoje vou mostrar um pouco da realidade nossa aqui na região de Pilar, na Paraíba. Quem não conhece, né? A gente mora aqui na Paraíba e aí algumas coisas já se perderam, algumas plantas já morreram, estão morrendo, mas mesmo assim hoje amanheceu um pouco diferente e quem sabe ao terminar esse vídeo não mostro para vocês a chuva chegando. Então vou aqui na região dar uma mostrada aqui em algumas coisas, mas mesmo assim é motivo de alegria porque tem tendência da volta da chuva. Então, mais um vídeo, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo aí para alguns amigos de vocês e vamos ver como é que estão as coisas por aqui. E aqui, pessoal, olha, estou numa lavoura de inhama, olha como está morrendo, ó, amarelando, ó, secando as folhas. Isso aqui era para estar bem verdinho, ó. Então isso aqui é uma lavoura de inhame, inhame da costa. Aqui tem Santo Tomé, que é mais resistente um pouco. E olha que está debaixo de uma sombra. Olha aí, morrendo. Todo queimando, todo perdendo. Olha aí. Então tá assim. Tá nas últimas. Aqui mais uns dias para frente ele seca e morre. Vou mostrar mais aqui. Olha, todo defeituoso. Esse aqui já morreu, ó. Já secou, tá vendo? Isso aqui também tá morrendo. Então essa é a realidade, viu? Outros aqui já secaram também, ó. Tá vendo? Tudo foi o sol, gente. Muito calor, muito quente. E aqui é a lavoura de milho, ó. Olha como é que o milho está. Praticamente está perdido. Ainda que chova, não dá mais, não presta mais. Olha. Olha o retrato aí da nossa agricultura. Olha. E a informação aí, quando ele faz isso, não tem mais como voltar atrás, ó. Então esse é o resultado, ó. Aqui está perdido. Só para o gado. E aqui, pessoal, estou numa lavoura de cana, onde tem muitas hectares de cana. E olha também. E olha que cana é resistente, viu? E essa cana também foi irrigada aí uns dias, mas por falta de água, não teve mais como irrigar. Olha aí, olha o resultado. O canavial também morrendo aí. Isso era para estar tudo verdinho, mas a temperatura elevada, né? Olha aí, praticamente aqui, ó, morta. Acredito que 50% aqui, se chover, ainda volta. Mas se não chover nessas horas, nesses dias aí, praticamente essa cana aqui não resistirá e morrerá. Você anda assim, você vê que tudo tá morrendo. Para onde olha, a cana secando. Então esse é o resultado da nossa região e outras lavouras mais. É, pessoal, isso tem aqui, né, que foi plantado a batata, que também está desse jeito, está morrendo. Nós temos o feijão, que ele, quem plantou, colheu algumas coisinhas no começo, depois parou, acabou, né, morreram. A macaxeira, a mandioca, é uma daquelas que resiste um pouco mais. Ela quando cria, quando nasce, ela ali vai se segurando, né, cria aquela raiz, ela ainda vai aguardando, esperando chuvas, até um pouco mais. E o abacaxi é a lavoura nossa que resiste, que tem ali, né, a sua espera, uma lavoura que espera meses às vezes para poder esperar chuva e ela ali, claro que vai atrasar, né, mas ela com um tempo depois ela reage e a gente ainda está na expectativa de colher alguma coisa com o abacaxi, graças a Deus.
Então o cultivo daqui aumentou muito, né, praticamente, é o abacaxi, a nossa renda, o inhame já se foi, né, e outras coisas mais. Então, tá assim, mas como falei para vocês, tem uma tendência de chuva, já vejo um pouquinho aqui no horizonte, algumas nuvens, e quem sabe voltará a chuva para controlar um pouco da nossa região. E como eu falei para vocês, olha, já tem algumas formações de nuvem, com a tendência aqui na região do Pernambuco, cidade de Juripiranga, um arco-íris se formando lá, olha, na nuvem, mesmo na cidade de Juripiranga. E aqui, pessoal, eu estou numa região já de mato. Olha, olha o mameleiro aí, ó. Que situação. Para vocês comprovar, né? Comprovar para vocês que a coisa não está fácil. Olha, praticamente seco. E aqui tem um passarinho. Olha, caiu um sereno à noite, olha. E ele está aqui, ó, molhadinho, né? Já é manhã. Deu uma leve chuvinha. E ele está aqui, ó. Limpando suas penas, ó. Que interessante. É o chorroboi. Então, volto a falar para vocês. Olha, isso aqui é um lugar também, o pessoal cria o gado, olha como é que tá. O pasto, tudo seco. Vamos olhar aqui um pouco, eu estou perto de um rio. Vamos olhar aqui um pouquinho. Me aproximar aqui desse passarinho, mas eles vão embora. Eu estou aqui perto de um rio, vamos olhar um pouco aqui como é que está o rio. Muito bem, o rio está aqui, ó. Olha, vou descer um pouco aqui, está um pouco difícil, mas eu vou descer para chegar bem pertinho aí, onde está a água. E dizendo a vocês que esse rio aqui, tem um vídeo aí, que eu fiz para o canal, você pode até dar uma passada, quem não passou ainda. Vocês vão ver que teve uma cheia aqui enorme, agora no mês de fevereiro desse ano. Então esse rio aqui deu uma cheia, né, que só você vendo no canal, vocês vão ver o vídeo dessa cheia que eu filmei. E olha como ele está. Eu acho que tem uma aguinha ali lá no cantinho, vamos ver. Para vocês terem uma ideia, né, como foi essas chuvas que chegaram e foram embora e o rio como está. Olha o leito do rio. Por sinal, muito bonito, né? Sempre venho aqui, faço uma caminhada. É uma paisagem muito linda esse rio, o Rio Paraibinha. Mas vamos ver aqui o que tem correndo de água. Olha. Aquela cheia enorme que deu. Olha o que restou, olha o que temos. Mas ainda é graças a Deus, está correndo um pouquinho. Então para vocês verem como é, como está a nossa região. O rio ficou cheio há 2 meses atrás e agora o rio está assim. Mas vai voltar. Vai voltar a correr bastante água por aqui, passar bastante água. E também não sei se vocês estão escutando, dá para escutar aí, ó. Olha, como se tivesse caído uma chuvinha, mas é o quê? A chuvinha que deu de madrugada, 4 da manhã, agora, ela veio, né? Aí fica nas folhas, aí fica caindo. Olha. A zoadinha de chuva, mas que não tá chovendo. É apenas as águas que bateram, né? Nas folhas, elas estão caindo nas outras, fica esse barulhinho. Olha, não caiu na água, olha, olha. Olha, como se estivesse chovendo, mas não é. É que tá saindo das plantas, caindo das plantas as folhas, olha. Interessante, né? Gente, é um sabiá. Ele vai tomar água ou vai se banhar. Olha. Vai se banhar, gente, no rio. Olha que lindo. Olha.
Isso é um sabiá, viu? Sabiá laranjeira. Olha, se banhou. Engraçada a natureza, né, rapaz? Vamos deixar aí. E eu filmando aqui, esse sabiá, achei isso aqui interessante, ó. Isso aqui é um saco plástico, um saco de nylon. Aquele saco, né? Não sei se é de adubo, de farelo, de milho. Para você ter uma ideia. Isso aqui ninguém colocou isso aqui não, viu, gente? Isso aqui foi a cheia. Já que eu estou falando da chuva que deu, né? A enchente. Isso foi a cheia que trouxe, deixou aí, ó. Para você ter uma ideia. Olha. Olha a altura que isso foi, que deixou aí, ó. Para você ter ideia, o tamanho que foi a cheia. Então pronto, resisto para vocês. Vamos para agora para o abacaxi. E aqui, gente, encontrei no meu roçado, no meu terreno aqui, mais um pé de juá. E olha, mais uma vez, eles aqui esperando a chuva chegar para cair, né, ó. E tem tanto que o galho tá descido, ó. E tanto juá esperando a chuva para cair na lama. Então, sai de lá do rio, já tem outro aqui, ó. Do mesmo jeito. Então a natureza dá um pouco, né? Mostra um pouco como vai ser. Então chuva virão aí. Para poder esse juá cair. Na lama, né? Claro. E aí, pessoal, encerro esse vídeo por aqui. Graças a Deus. A experiência foi boa. Juá, né? Os ovinhos lá do caramujo. E mudou, né? Caiu esse peneirinho aí, como falei para vocês. A chuvinha fina, mas caiu na madrugada. E graças a Deus estou por aqui. Vamos esperar, né? Que Deus possa mandar essas chuvas aí. E nós vamos ter aí uma safra. Espero 80% da nossa safra, 70% já é grande coisa. Tem que agradecer. Então, mais um vídeo. Espero que vocês aí tenham gostado. Espero que vocês venham deixar o like se gostou. E mando meu abração para todos vocês que estão chegando aí no meu canal. Fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.